vento fresquinho. Bem-vindos ao canal do Observador do Tempo. Quem fala é Marcos Boldrini, do final desse 27 de setembro em Porto Alegre. Agora no bairro Chácara das Pedras, faz 19 graus redondos e umidade 60%. E aí o vento sul trazendo um pouco de ar frio, deixando o final de dia fresquinho. Sensação térmica baixa. E o seu cenário de fim de dia. Temperatura mínima deve ser agora à noite. Foi de 15,7 pela manhã. Então se inscreva aqui no canal, compartilhe o vídeo, acompanhe as próximas postagens. Um abraço a todos e até a próxima. Tchau!